líder carismático Kairala Sanagus Maung conta aí que a história, né? A foi em visita, rate, russi família, saudoso Francisco Xavier Romaral e a suco Caimau, aldeia Railete, posto administrativo Turiscai. Sanana actor história katak e a tempo neba saudoso Francisco Xavier Romaral, lagosta ideologia comunista, tambanemak ema cair no castigo. Isto não é dizer a russi Portugal mai, muda esse de teba fredelim, erba atama, ideologia, neve la firma Roma, ideologia de neve. De um partido e de direito, da bela e a partir do selo. Também não é. A vós sabe, é uma seminarista ainda. Pensa que eu sou padre. E eu sou padre, maio 76. Discute, discute, discute. Sai. E a bela dia, e finalmente me cai. Nem dia princípio, Magdalena. Nem lacimo. Lacimo ideologia comunista. Ideologia comunista na BM Maroma Gleia, chefe de Leia, partido Irene e a Timor. E a contra, quando? É uma ida da Como Lima, nem traidor ao dia. É uma ida da Bolo Cincelo Camarada, nem traidor ao dia, nem contra Irene. Sanana continua dehan e a momento na BA é uma sulang saurujo Francisco Xavier do Amaral, quase tinan ida e a Fahiluan. Reunião Irene. Maka proclama dia de partido marxista-leninista Fredelin, kata partido comunista e reino rei, la bela e tam partido selo. A vos sabe, la va, tam a dia de nejona, ne maio, julho, siracarnia, dadurnia, amibalo, membro comitê central, amilassimo, e não lembro que história me diga que é. Amelacimo. Lacimo também. Comandante de dia que vem, oh, inimigo para. Também dentro da coisa como Lima. Se não sai de entreidor. Também, momento de novo. No del Partido Comunista ida. E da outro tem que acrocar A, outro tem que dar A. Dêem B, outro dêem B. Momento de novo, momento difícil. Que tu assim demonstra pela conta. Conta aí a suco e a cada bala que está uma cadeia, está uma da coisa como Lima, da boa no camarada Mamalo. Se na sua que tu sabe aí a faz lua, faz a ti na vida. A miséria na B. A tênis está uma samba, se na cara que tu sabe, que tu sabe. A foi nessa nana hamuto ko Timoruan sira distribuin sasang necessidade básica ba comunidade no anima katuas ferik sira ia fatin refere. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.